Você ter nada bonitinho, mas está tudo mal passado. Sabe quando você tira do guarda roupa e não tá legal? Pois é. Você sabe passar suas roupas de cama corretamente? Dá uma olhadinha nessas dicas sensacionais da Veste Casa para te ajudar nessa situação. Ao tirar do varal, o ideal é deixar as roupas secas, mas não estorricadas. Assim o ferro desliza melhor. E uma das principais dicas é sempre ler as recomendações na etiqueta para ter mais detalhes sobre a temperatura do ferro. Colchas e edredons geralmente são passados na temperatura morna para não estragar o tecido. O lençol, por exemplo, comece passando pelas bordas para dobrarem com mais facilidade, e as fronhas e toalhas devem ser passadas abertas e depois passe novamente quando dobrar. Outra dica super legal é usar um borrifador com uma misturinha simples de água e duas colheres de amaciante. Antes de passar. Assim as roupas de cama sempre ficam cheirosas e macias. Para saber mais informações sobre as roupas de cama e banho, acesse o site www.vestecasa.com.br e veja todos os produtos maravilhosos que a Veste Casa tem. Leva tudo Veste Casa, o melhor de cama, mesa, banho e decoração para você. Porque não adianta, né? Tá tudo bonitinho, ali, lindo, decorado e tal, mas na hora que você vai colocar.